1.200, 1.200, 1.400, 1.500, 1.700, 2K, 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 eita, 2K, voltou, 2.100, 2.200. E aí, galera, beleza de nata com vocês, com mais um vídeo, estamos aqui e hoje... mais um vídeo de velocidade, dessa vez dá um ligo nesse busão aqui, com esses dois foguetes, três foguetes aqui, ó, um em cima e dois do lado, e vamos fazer desse ônibus, vamos tentar fazer dele o ônibus mais rápido do planeta. Eu tô aqui de noite porque é bem legal esse foguinho aí, no jogo de noite, fica bem legal. Bom, a gente tá no retão aqui, mas eu vou descer a mega rampa também, porque mega rampa é nice. Eu não sei se ele vai bater. Espero que não. Caraca, eu precisava do Franklin, mano. Precisava do Franklin, velho. Deixa eu sair aqui com o Trevor. Porque o Franklin, ele tem uma habilidade que faz com que o carro atinja uma velocidade maior. Então eu vou trocar aqui pro Franklin pra poder atingir essa velocidade aí, mano. Deixa eu pegar ele aqui. Aí. Tá com o Franklin. Bom, vamos ver quanto é que ele vai pegar sem essa habilidade do Franklin. Vamos ficar atento ali aos quilômetros por hora. Bora. Vai. Caraca, já tá a 200. Nossa. Meu amigo. Trocou de marcha, foi pra 700. 800. Caraca. 1.000. 1.000. Nossa. 1.200. Caraca, 1.200 km por hora, velho. 1.200 km por hora, cara. Caraca, velho. Bom, agora vamos usar a habilidade do Franklin, vai. Que é essa daqui, ó, ó. Ó, você pode ver que o bagulho corre mais, ó. Ó, já tá 500. Quando trocar de marcha, o bagulho vai ficar insano. 1.000! Nossa! 1.200, 1.200. 1.400. 1.500, 1.700. 2K, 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 2K. Eita, 2K! Voltou! 2.100! 2.200! Nossa! Caraca, moleque! Caraca, moleque! Mano, que insano, véi! 2 e... Será que esse fogo pega fogo em mim? 2K e 200, véi! Será que ele pega fogo em mim? Pera aí, deixa eu ver se eu tô com vida infinita pra não morrer, né? Vamos ver a invisibilidade aqui. Vamos ver se é fogo mesmo. Ih, rapaz, não é não? Será que eu sou... Vamos subir aqui, vamos subir. Acho que não dá pra subir no busão, né, velho? Eu não sei se dá pra subir no busão. Dá. Vamos ver, vamos ver. Caraca. Pega não, mano. Eita! Levanta! É fogo artificial, velho. Caraca, moleque. 2K e 200. Bizarro. Simplesmente bizarro. Esse busão. É muita velo, né, não? É muita velocidade. Vamos de novo, vai. Vamos ver o velocímetro do busão. Caraca! Já tá 400 km por hora. Quando ele troca de marcha, o bagulho fica doido, ó. Ele pega 1K, sem. Caraca! Olha o freio, não tem freio não, velho. Não tem freio. Bom, seguinte. Vamos...
Caraca, o busão é bizarro, maluco. Vamos. Vou pegar aqui. Eu vou carregar a mega rampa. Então bora lá, galera. Vamos descer lá, mega rampa. Cadê ela? Acho que é pra lá. Mano, quando eu troco de marcha é bizarro. Ó. Caraca, moleque. Troca de marcha é bizarro, maluco. Olha isso. Vai pra frente. Bagulho doido. Sei não, hein. Vai dar uma bugada sinistra com esse ônibus aqui, com essa velocidade. Mas enfim, eu me amarro nesses vídeos de velocidade. Já pegamos velocidades absurdas. Vamos ver se a gente consegue pegar mais uma com esse busão muito louco aqui. Então bora lá, vamos descer. Vai! Nossa! Troca de marcha! Que? Eu bati aonde? O foguete tá me tá fazendo voar, velho. Olha isso. O foguete tava fazendo voar, velho. Não pegou tanta velocidade, não. Não pegou tanta, não. Não sei porquê. Na rua pegou mais. É que é um ônibus, né, velho? Se fosse um carro que... Mas um carro, um super carro aí, acho que pegaria mais. Vamos ver isso aqui. Vamos ver nessa. Vai. Grudou. O que tinha ali? Olha aí, mano, o bagulho. O fogo, mano. O fogo, ele meio que, tipo, faz com que o ônibus pega velocidade no ar, sei lá. Que nem esses foguetes, esses carros foguetes aí. Bom, seguinte, a gente vai descer aqui pela primeira vez. Só que dessa vez eu vou usar a habilidade Master Blástica do Franklin, que faz com que o busão pegue mais velo. Bora. Vamos lá. Vai. Agora vai pegar mais. Certeza. Troca de marcha. Tá em 800. Trocou. Nossa! 1.300, 1.400. Caraca, o foguete não deixa ele ir, velho. Olha aí. Ó. Que crazy, mano. Que loucura. Bizarro. Galera, o que, que vocês acharam do busão foguete? Pegou 2.200 km por hora. Olha aí na rua. Mano, tinha que ter um ônibus desse aqui em São Paulo, tá ligado? Naqueles trilhos que só passa o ônibus. Você ia chegar rapidão no trabalho, em qualquer lugar, no rolê, em qualquer lugar que você fosse aí. Galera, espero que vocês tenham gostado. Tem vários vídeos aí de velocidade no canal. Só dá uma acompanhada. Se gostou, já sabe, clica no gostei e compartilha. Se inscreve no canal. Obrigado pela moral e por assistir. Até uma próxima.